Timor-Leste sedang ia laboratório hodi hal teste banimal importado. Diretor Nasional Quarantena no Biosegurança, Venâncio Oliveira, atetem durante a Direção Nacional Quarantena no Biosegurança ao controle para produtos sira na importa o sira liu, liu animal, mas bem Timor-Leste se deu ia laboratório brasic onde detecta animal sira na bem moras. Também Venâncio Oliveira, o governo foi a tua requestão, liu hari laboratório teste animal sira na bem importa o sira liu. Timor se facilidades infraestrutura se mínimo de tebes liu o laboratório sira pia então ita baseia ba nação ne bani ni analisa or analisa diagnóstico nebe sira halo nomos antes maine itamos atene una kata ko nação ne bani se libre si mora sira nenia tambara jam dane quando ita fo una autorização maka ita baseia ba certificado idade no mos baseia ba fisicamente ne beca ita halo inspeção quando produto ne tama mai Timor. Também ita carantina hare ba risco moras. Ita hoto atene kata Indonesia parte en Indonesia ya moras risco asma ka bolu den avia influenza. Ida ne moras zoonosis ne be belemos daet ba animais i bele daet mus ba ema. Antaun quando mai ho dalang ilegal idane sane ita kategori ne anesa risco as. Tambah lagi conhecimento, lagi resultado do laboratório em Bruma, ou se nação refere a kata manu ka animais ne beke tama maine, ia risco ne beke laiha. Tambah bem quando ita tu fo autorizado, né? Antes ira tama mai, ira me uso licença autorizado importação, ne beke ita tau ita ne requisitos. Tene requisitos magne. La bele ia moras avian influenza, la bele moras ida bolu de han Indonesia agora rau ia FMD ka food and mouth disease ka. Penyakit mulut dan kuku ba fahine nomos LST lamb skin disease ni idane agora radau ka kondese Indonesia tambe ita preveni idane maka ita tenki halo tuir regra ne beke iha mezu mai ho mai liu sobre matan bot kono se luta sama be la iha dokumentus oficial rumo se karantina antes tamo mai nomos la iha dokumentus certificado de nação de origen ita na fatin tuir requisitos ne beke uhin temine bela re exportação ou alo destruição que tem na relara. Durante a Direção Nacional Quarantena no Biosegurança implementa Decreto-Lei número 1.900/2018 com o regime jurídico quarantena para importação e exportação a Iranian e a controle sanitário para navegação internacional. Ter dados, o Cifulan Janeiro de Julho, Direção Nacional Quarantena no Biosegurança, alo destruição para animal sirene bem ilegal, não laia documento a mutu atos rualiu. Laura Xavier, Lamberto da Silva, GMN.